vai sentar. Senta, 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 senta quando eu mandar. Senta quando eu mandar. Senta quando eu mandar. Tu vai sentar. Senta quando eu mandar. Senta quando eu mandar. Senta quando eu mandar. Vai levantar. Quando eu mandar. Quando eu mandar. Quando eu mandar. K9 voltou, então vê se tu me entende. Tô trazendo a novidade, para menino obediente. Quero ver tu dar de pé, a chapa vai esquentar. Bota a mão no joelho, mas só desce quando eu mandar. Olha só, meninas. Tu vai sentar, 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 quando eu mandar, sentar, sentar, quando eu mandar, vai levantar, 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 quando eu mandar, levantar, levantar, quando eu mandar, levantar, levantar, quando eu mandar. Tu vai sentar, senta, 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 senta quando eu mandar, senta quando eu mandar, senta quando eu mandar. Tu vai sentar, senta quando eu mandar, senta quando eu mandar, senta quando eu mandar. Vai levantar, quando eu mandar, quando eu mandar, quando eu mandar. K9 voltou, então vê se tu me entende. Tô trazendo a novidade, para menino obediente. Quero ver tu dar de pé, a chapa vai esquentar. Bota a mão no joelho, mas só desce quando eu mandar. Olha só, meninas. Tu vai sentar, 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 quando eu mandar, sentar, sentar, quando eu mandar, vai levantar, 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 quando eu mandar, levantar, levantar, quando eu mandar, levantar, levantar, quando eu mandar.